Eu nasci em São Bernardo mesmo, em 23 de abril de 1957, e praticamente toda a minha infância passei ali. E depois no, tinha uma escola mista isolada da Vila do Tanque, depois tinha, fiz o colégio, o ginásio, enfim, tudo ali na cidade mesmo. E fiz ciências sociais, e nas ciências sociais que eu tive contato com um tema que me provocou a militância, que foi o tema, na época, era a luta pela demarcação das terras indígenas. Então, esse era um tema que eu lembro, teve um ato na PUC, nós fomos, eu ajudei a fazer uma faixa pela demarcação das terras indígenas. Esse foi o primeiro momento que eu tive alguma participação coletiva. Você estudou onde? Eu estudei na USP. Na USP, em que período? Estudei de 77 a 81. E aí isso foi uma coisa bem legal, porque a partir daí eu comecei mais a ter vínculo com o pessoal do diretório, do centro acadêmico, né, melhor dizendo. E aí eu conheci uma pessoa que tinha contato com o Tim, que era a Auriane, que era companheira do Tim Urbinati, que tinha um projeto de teatro nos Metalúrgicos de São Bernardo, que é o Grupo Forja. Então, com esse contato, você não quer militar no grupo? Porque o grupo era assim, um grupo muito legal, foi uma experiência muito legal dos metalúrgicos, porque é um grupo que ele tinha peças grandes, de longa duração, que eram apresentadas dentro do sindicato e também em outros espaços, não só, da cidade, mas fora também. Mas também tinha esquetes de rua. Então, o que você fazia, porque eles tinham muita assembleia nos bairros. Então, os esquetes funcionavam como agente mobilizador dessas assembleias, assim. E então foi uma coisa muito legal. Eu comecei a participar do grupo de teatro. Então, aí meu foco ficou pro grupo de teatro Forja. Então, a gente era um grupo que trabalhava junto com o sindicato, né, acompanhando as pautas. Então, embora o texto fosse nosso, nós tivéssemos autonomia, mas buscava temas que reforçassem o que estava em jogo na campanha salarial. Então, a partir daí que eu começo a ter contato na época, com as discussões do PT, formação do PT, porque estava ali no miolo, né? Muita gente que era do grupo até começou a participar. Então, aí isso foi no início dos anos 80. Eu queria até achar minha fichinha, sou filiada número 47, assim, tem uma fichinha assim, mas eu não achei. E era muito legal, a gente tinha uma vida muito intensa, porque juntava tanto a discussão do PT como aquele movimento de greve também, porque eu lembro que uma das bandeiras que a gente fez no fundo de greve. Então, juntava todo mundo que funcionava numa casa perto de onde era a cooperativa da Vox. Então, foi uma coisa bem legal, assim, um ambiente em que você tinha muita comunhão, muita solidariedade, muito movimento, né? Então, e a gente fazia reuniões no PT, que ficava no centro de São Bernardo, muito para discutir tudo. Então, tudo discutia. Eu lembro que um dos debates que já um pouquinho depois fez, mas movimentou muito, foi da Constituinte. Eu lembro que foi o Lula e o Raimundo Pereira, uma posição, outra com outra. Então, vai debater, no debate, entra, não entra. Então, isso é uma coisa assim, tinha uma vida muito, muito intensa. E eu, na época, estava vinculada ao grupo político do Tim, que eu não sabia exatamente o que era, mas eu estava ali. E a gente começou, por exemplo, um trabalho no bairro dos Casas. Então a gente começou fazendo na igreja. Então aquele trabalho de. Eu lembro até hoje, quando começou assim: por que a Vox está demitindo tanto? E chamou uma pessoa para fazer palestra, né? Para a gente era uma coisa assim do outro mundo, trazer uma pessoa de São Paulo, né, fazer uma palestra para a gente, era assim, demais. E aí comecei isso, e junto também. E aí, nessa época, eu estava mais concentrada na luta do partido, ajudar a construir, fazer núcleo, porque tinha. Eu não sei se eu trouxe, é uma das coisas que eu trouxe, é uma reunião que, assim, você tem a meta para conseguir, tem prazo para conseguir filiado, para legalizar o partido, para não sei o quê. Então, você tinha
as tarefas para fazer, assim. Então era um momento muito assim. E eu estava mais focada nesse momento e participava dessa. Lembro, eu estava numa reunião e eu não entendia nada. Tava o Julinho de Gramont, o Mário, como é que ele chama? O Augusto, acho que também estava o Gaiola, junto discutindo como é que seria a bandeira do PT. Eu falava, ah, faz amarela, não faz? Ah, mas amarela é Vietnã. E eu não entendendo nada ali, mas aqueles, sabe aqueles negócios assim, bem interessante. Bom, aí foi, participei da vida do PT, na discussão participava mais nas discussões internas desse primeiro momento de formação. Depois, e nesse momento eu não militava na área das mulheres. Aliás, eu tinha até um quezinho, um pouquinho contra. Tinha um artigo do José de Souza Martins, que saiu no jornal Movimento, que eu até copiei, assim, à mão, para dizer, ó, a importância da luta de classe central e tal. Aí eu teve um, em 1984, se eu não me engano, 84, teve a passeata da Panela Vazia, em São Bernardo, que era uma contra a caristia, e a combinação era chamada basicamente pela igreja. Era sair de várias regiões, encontrar e fazer uma coisa única. E deu problema, porque a polícia não deixou fazer esse movimento. Nós fizemos essa. Eu saía da Vila do Tanque, que é onde eu moro até hoje, ia para a Praça dos Bombeiros, aí outros saíram do Parque São Bernardo, enfim, ia fazer aquela. Não foi possível fazer aquilo. Mas daquilo resultou, não podemos fazer isso, temos que continuar essa luta das mulheres. Aí nós começamos a trabalhar para organizar as mulheres a partir daquela passeata. Então foi a passeata. Aconteceu, depois a gente fez um encontro de mulheres, fizemos reuniões anteriores, a Clara Scharf foi, tem até foto da Clara lá na época, tá? É, muito legal, acho que até vale a pena trazer, porque ela tá lá falando para nós da importância do trabalho de mulheres. E aí foi entrando no trabalho, né? Ainda não estava totalmente convencida. Aí nesse ínterim, em 80, eu entrei na Metodista, ainda anos 80. E tinha uma professora, Maria Otília Bocchini. Um dia ela chegou na aula assim: vamos fazer uma pesquisa aqui? Quem a mãe trabalha e quem a mãe não trabalha? Maria Luísa, ó, mãe não trabalha. Eu e muita gente, né? Porque ela tinha aquela que você preenchia o quê? Do lar, doméstica, não trabalha. Era assim as três alternativas que tinha para uma pessoa que ficava em casa. Então, essa e minha mãe ficava em casa. E ela, daquele jeitinho irônico dela, falou: nossa, como tem gente bem de vida aqui, hein? Tô impressionada. Como tem gente que paga para lavar roupa, paga para passar roupa, paga para ir no mercado, paga para. Fiz uma lista de coisas assim. Porque se tem alguém tem que pagar, se ninguém faz nada, não trabalha, né? Se a mãe não trabalha, significa que ela não está. Outra pessoa faz, tem que pagar para isso. Aí começou, né? A ideia do trabalho doméstico ser trabalho ou não ser trabalho. Que tinha na época uma discussão ainda de um setor que falava assim que trabalho doméstico não era trabalho porque Não produz. não produz, não vai para o mercado. Então é trabalho. Mas essa discussão do jeito que ela fez. Que era um pouco a discussão que eu tinha, né? Não, aquela gera valor lá no mercado, vende, vende, tem a mercadoria, né? Então, mas o jeito que ela fez tocou demais. Falei, nossa, realmente é muita coisa que essa veinha faz. E não recebe nada por isso, para manter, né, as coisas. Então, a partir daí, acho que foi a coisa que me levou a pensar que a situação de um era diferente do outro. E a própria Maria Otília foi uma vez fazer um debate com esse grupo que se formou, então a gente se reunia depois, esse grupo de mulheres, no sacolão, na igreja, porque era um período que você não tinha muitas instituições, né, muitas sedes. E assim fomos, até o período eleitoral, depois voltando para o PT, nós participamos bastante das campanhas, né, do que aconteceram lá em São Bernardo, do Dr. Maurício. Acho que nós tivemos um trabalho muito grande para ter organização de mulheres, ao mesmo tempo também animadas com o que foi a Erundina aqui,
que foi assim, eu penso que talvez tenha sido a coisa mais pioneira que a gente já teve nesse país, do ponto de vista das mulheres. Eu sei que de outras áreas também, o pessoal da saúde fala muito, o pessoal da habitação fala muito, mas do ponto de vista das mulheres, pensa bem, naquele período você criar um serviço, primeiro criar uma coordenadoria, criou uma coordenadoria da mulher para pensar as políticas para as mulheres, criou o centro de referência para as mulheres em situação de violência, criou a casa-abrigo para as mulheres que são de violência que correm risco de vida. A parte de educação, pensando nessa educação, as questões de gênero, raça, né, na área da educação. As unidades básicas de saúde tinham uma concepção de saúde integral da mulher, então aquela ideia que você não ia por causa da doença, você ia por causa da saúde. Então você tinha uma equipe multidisciplinar, pelo menos não, se não em todos, mas era a orientação que tivesse. Então, a própria participação, eu acho que foi assim, uma coisa muito, muito pioneira e serviu de inspiração para vários lugares, inclusive para nós lá no ABC, em Santo André, com a assessoria da mulher em Santo André, que a Ivete participou, depois em Diadema, que tinha casa, que não era uma assessoria, mas era a Casa Bete Lobo também, que foi uma casa muito importante, e em São Bernardo a gente estava na luta para ter isso. Então, acho que foi um pouco, esse começo foi muito assim, de construção, de elaboração de propostas, é muito, muito novo, então você tinha que pensar muitas coisas, né? Então foi uma coisa muito, muito legal, muito aprendizado e muita convivência e muita vivência. Então acho que tinha uma coisa que outro dia eu estava... Sabe que eu nunca tinha lido Gramsci, por incrível que pareça. E outro dia eu li um Gramsci em quadrinhos, que na verdade ia ser Introdução a Gramsci, nome, para ser mais... Mas quando ele fala assim, da importância que tem os aspectos culturais, e aí eu comecei a pensar assim, acho que o PT ele teve nesse momento, ele juntava as duas coisas, que era política e era cultural também, porque se fazia muita coisa, se fazia cultural no sentido assim, até pensando cultura no sentido amplo, desde se fazer... atividade no diretório cultural, fazer peças de teatro, fazer reunião, porque até as reuniões eram atividades que você aprendia muito, né, com os debates, com as propostas. E a própria convivência, não é como hoje você sai da reunião, cada um pega seu carro e vai, assim, né? Você saía e ia para o bar, depois de discutir todos os argumentos que você tinha contra a sua proposta, eu não tenho problema, acabou, vamos lá. Então, assim, eu acho que um pouco esse momento foi um momento muito, culturalmente falando, muito promissor. Então, eu tenho boas lembranças dessa fase. Aí, fiquei aí até 80, depois que eu vim para São Paulo, em 89, militar. Que aí já foi na campanha do Lula, né? Então, aí já... Antes de a gente entrar na casa da campanha, eu fiquei com uma dúvida, algumas dúvidas que eu queria te perguntar. Primeira, você falou que estudou na USP, depois você falou que entrou na Metodista, né? Aí eu fiquei um pouco em dúvida qual foi a trajetória, né? E aí, até antes disso, eu queria te perguntar o seguinte, quer dizer, não era muito comum, digamos assim, né? A opção para fazer ciências sociais, por exemplo, né? Você falou de um engajamento político e tal, mas já no período que você já estava estudando, né? Mas aí a pergunta anterior seria um pouco assim, quer dizer, o que te levou a ciências sociais, por exemplo, né? O que te motivou a fazer ciências sociais, né? Então, eu tive duas motivações, porque na verdade eu fiz ciências sociais, depois eu fiz jornalismo na Metodista, então por isso que dá esse... As ciências sociais, eu senti bastante motivada com os professores que eu tive de segundo grau. Professor de sociologia, professor de filosofia, então a forma como... Então, eu lembro que até hoje a gente estudou um livro, O Espaço Urbano, acho que era Zé Guilherme, estudou no terceiro colegial. E estudamos um sobre liberalismo também, acho que era o liberalismo europeu. Então, aqueles negócios assim, foi um negócio assim, espetacular, que nunca tinha visto. Assim. Então, já no colégio, essas duas disciplinas, um pouco psicologia também, mas sociologia e filosofia foram
me estimularam muito a ver as coisas, porque e eu também depois trabalhando, né, trabalhava numa escola, eu era secretária de escola, e a diretora da escola era, assim, tinha uma cultura muito boa, me estimulava, tá? Então eu fui fazendo essas coisas. Você trabalhava já fazendo ensino médio? Já, já. Aí eu trabalhava, era secretária de escola, e era uma coisa boa que você tinha contato com o aluno direto. E eu jogava, alguma coisa, eu jogava basquete, esse biotipo que eu tenho, de 1,52 m, né, assim, era armadora. Joguei na equipe principal de São Bernardo, gostava. Então, quando eu comecei a trabalhar, precisei parar de jogar. Mas é uma coisa que eu gosto muito, só não pratico, mas gosto. E então, aí fui fazer ciências sociais, tinha um pouco, porque meu pai participava das greves, meu pai era metalúrgico, né, então ele ia nas assembleias, eu cheguei aí algumas vezes, quando pequena, com ele, tudo, mas não tinha ainda a noção. Então, acho que eu só vou ter, mesmo quando eu consigo ter, contato com esses textos, com a motivação, com essas discussões que as professoras fazem na escola, e também com discussão que a gente tinha com essa minha chefe, que era a dona da escola e tal. E aí eu começo a fazer o curso, e foi um curso bastante interessante, peguei na época muito legal, tipo, os professores muito bons. E daí depois você resolveu fazer jornalismo? É, eu achei que, porque essa coisa, né, você faz assim, ciências sociais, estudando e trabalhando, aí você fala assim, eu não vou dar conta de você tinha que ler um texto, você lê metade, você tinha que ler três, você lê dois, você não, eu vou fazer a conta de me, você ia no ônibus, lia, começava a ler, dormia, não, não dá, tem que fazer um. E na época, metodista, eu falei, acho que eu vou fazer metodista, assim, eu consigo retomar alguns aspectos, eu acho que tinha um pouco a ideia que retomar, mas eu era muito, gostava muito da questão cultural, talvez por causa do teatro, não sei o quê, porque com jornalismo acho que eu vou pegar mais essas questões de cultura, não sei o quê. Aí foi achando que era isso, né, mas foi legal, assim, não era isso, mas também ajudou bastante, depois profissionalmente inclusive, porque aí eu comecei a trabalhar com coisas mais vinculadas ao jornalismo. Então, quando eu saí da escola, essa escola eu fiquei 11 anos, meu primeiro emprego ficou até... Eu trabalhei na Gazeta de Pinheiros, depois trabalhei numa ONG, na SOF, sempre vivi organização feminista por 10, 11 anos também, então foi muito nessa área de ajudando a fazer publicações, tal, como editora assistente. E mesmo no PT, quando eu militava, era fazer texto, essas coisas ajudavam muito. Numa época que você tinha letra 7, essas coisas que você fazia quase tudo, né? E então, aí depois trabalhei mais com isso mesmo, né? Mais voltada para esse período que eu trabalhei como profissão, isso, né? Assim, depois, na comunicação. Na comunicação. Me ajudou muito. Tá. Aí você estava falando da campanha de 89, né? Que acho que você teve uma... Acho que a campanha de 89 foi quando eu vim para São Paulo, porque eu estava militando basicamente em São Bernardo, e é interessante lembrar que nessa época tinha uma relação muito boa, uma organização, é gozado isso, porque quando você começa a olhar assim, você vê que não era uma coisa isolada, porque tinha uma coordenação de mulheres do ABC e tinha uma coordenação de mulheres de São Paulo, então o ABC vinha para essa reunião aqui, então você tinha um movimento muito organizado, tinha uma... Eu lembro que a gente teve uma, na época do Montoro, que nós fomos reivindicar leite, a distribuição de leite. Então, essas coisas assim, tinham um movimento muito vivo, muito assim, conectado, né? Assim, então, desde a pessoa que distribuía leite lá na ponta, até a comitê de mulheres, depois a coordenação de mulheres do ABC, que reunia movimentos, sindicalistas, enfim, uma gama de pessoas. E aí, depois da campanha de 88, aí tem a campanha do Lula. Então aí eu começo a participar em São Paulo das reuniões para organizar a campanha em nível estadual, porque estava por São Bernardo, eu venho porque no PT, desde que eu participo, tem a ideia assim, de que você tem a nacional, a estadual e no caso hoje, os municipais, né, organizados, porque isso dá uma capilaridade, né, importante, e você... Então, num momento que a gente ainda se comunicava por carta, não tinha nem chegado fax foi em 94, eu lembro da campanha de 94, foi um sucesso.
Porque você tinha que mandar as coisas, ou telefonava, ou mandava tudo. Então você tinha que ter um grau de previsão, um grau de planejamento diferente, né? Então, nessa época, eu vim para cá para integrar a comissão para pensar as atividades voltadas para as mulheres. Então, aí foi quando a gente faz os 13 pontos do compromisso do Lula com as mulheres, que é para a gente ter isso num material de campanha, pensa em ter um diálogo, um broche, pensa bandeiras, lilases para dar visibilidade das mulheres na campanha. Tinha um grupo muito legal antes e que também estava aí, que era o pessoal mais antigo da eu não convivi com, nessa época, mas era a Clara Scharf, a Raquel Moreno, a Vera Soares, a Eleonora, enfim, tem um monte de gente que já, a Tatal, que já convivia assim, já estavam lá pensando muito, é um acúmulo muito grande do movimento. Então, eu estava entrando do ponto de vista para ser o apoio aqui, regional, a ponte, né? Então, comecei a participar daí. Aí, eu comecei a ficar, depois de participar do coletivo, eu não sei data, mas aí, depois eu fui secretária estadual de mulheres, depois fui secretária nacional de mulheres. Aí já vai nos anos 90. Aí já vai, anos 90, já participando sempre com essa preocupação de construir um trabalho que tivesse foco no geral, mas também que tivesse pegando as questões mais específicas. Você falou um pouco de você mesma em relação a ter um certo pé atrás no início, né? Com a questão de mulher, nem se falava em gênero, né? Se falava questões de mulheres e tal, né? E essa resistência ou esse questionamento era na esquerda, em geral, também era muito grande. Você tinha, quer dizer, como é que você lembra algumas questões mais polêmicas ou algumas situações assim de alguma tensão, algum conflito em torno disso? Quer dizer, à medida que vai crescendo essa presença do tema das mulheres no PT, o que pegava, digamos assim, né? Não, eu acho que o grande tema que pegou foi a questão das cotas, né, na época, porque teve um debate muito grande de que a cota era uma situação artificial. Aí então você te respondia sim, é. Aí você respondia a segunda questão: é natural a direção ter só homens? É assim, é da natureza? E você tentando ver isso, mas foi muito, isso muito difícil com os homens, mas também com as mulheres, porque para as mulheres ficava aquela ideia assim: eu não quero ser de cota, eu quero ser por competência, por valores. Então, esse foi um debate muito difícil para você entender que, na verdade, é uma situação para alterar as desigualdades. Outro debate que eu acho que sempre é muito difícil se tratar, principalmente se fala assim, estamos falando entre companheiros e companheiras, é a questão da violência. Então, nós enfrentamos algumas situações que foram bastante constrangedoras, mas você tinha que enfrentar, porque não dá para exigir em outro lugar uma coisa e você não. Eu acho que mesmo o caso do Oswaldo lá no ABC, que a gente conseguiu impugnar a candidatura dele, acho que é uma coisa muito importante, porque isso tinha uma candidatura a que casa? Estadual. Estadual. Candidato estadual. Porque ele você lembra o teve ano? Denúncia, teve denúncia de que ele tinha abusado da empregada, que era menor, e aí deu todo um processo, enfim. E teve outros casos também de assédio internos aqui no Comissão de Ética. Comissão de Ética e tal. Tem várias situações aqui que isso aconteceu. E eu acho que isso é uma coisa difícil, porque é um tema delicado para trabalhar, porque se você discute, assim, se eu discuto com um cara que eu não conheço, que bateu na rua, é fácil. Agora, se eu discuto com uma pessoa que é meu colega de trabalho, que é meu namorado, tem a mediação do afeto, que é uma coisa dificílima de você trabalhar e separar as coisas, né? Então, essa é uma coisa. É um tema. E outro tema que eu acho que para nós
foi muito, e deu muito trabalho para discussão, foi o tema que aparece nessa publicação de 94, do PT Informa Mulheres, que é de você ter uma política de Estado, considerando que o Estado não é neutro do ponto de vista de gênero, classe e raça. Se, ao ser neutro, ele está afirmando uma desigualdade. Então, e havia uma certa confusão ou divergência, não sei, com as questões do Conselho. Porque a gente, tudo bem ter conselho, só que o conselho não é do governo. O conselho é paritário, é tripartite, quadripartite, enfim, depende da situação. Ele vai propor, avaliar, sugerir, dependendo da situação, é uma relação boa, às vezes não, às vezes é de controle somente, às vezes é de ação. Mas não é um órgão do governo para ter política para as mulheres. Para ser política para as mulheres, você tem que ter ou uma secretaria, ou um ministério, ou uma coordenadoria, não importa. Você vai ter esse organismo que vai, o governo vai, é a política do governo para aquela atividade. Então, esse foi um debate, esse acho que respinga até hoje. Assim, é um debate que vai, mas é difícil para as pessoas compreenderem essa diferença. Então, e o que, que isso resultou? Em muitos lugares você teve conselhos de mulheres, não teve coordenadorias, ou secretarias, ou enfim, assessorias. Porque para nós era melhor ter, nem que fosse assim, uma mesinha, uma cadeira da assessora, mas aquela pessoa representava a visão política do governo em relação às mulheres. Porque se tem um conselho que é outro espaço, é um espaço de discussão, de decisão, enfim, de debate, controle, que era muito diferenciado desse organismo. Então, esse debate também foi um debate que foi bastante intenso. Sim. E a questão do aborto? Que o partido tem essa, na origem, né, essa coisa muito forte com a Igreja Católica, né? Algumas pessoas que... Tem. Não, a questão do aborto foi um tema também, você lembrou bem, Alexandre, porque o tema do aborto foi um tema bastante complicado, principalmente quando chegava nas eleições, que você tinha essa questão, você coloca o aborto e perde eleitor. Então, que concessão você tinha que fazer? Então, a comissão, né, a secretaria defendia a descriminalização e legalização do aborto, entendendo que é importante ter as duas coisas, porque você, ao não criminalizar só e não garantir assistência, também não resolve. Então, você precisa ter as duas coisas. Por isso que é importante ter a descriminalização e a legalização, porque a legalização permite você ter o serviço que funciona adequadamente. E tinha esse debate muito presente, não, interno nosso, externo, que depois repercutia até no movimento. E a gente sempre teve, nunca conseguiu, o partido se posiciona favorável, mas do ponto de vista eleitoral, nunca conseguimos ter uma decisão, assim, um compromisso efetivo com essa proposta. Embora o partido tenha sido pioneiro na prática, quando a Erundina coloca os casos de aborto previstos em lei, ela está sendo muito pioneira. Está sendo muito pioneira porque é uma coisa que... Então, para eles falam, mas está na lei desde 40, mas foi preciso esperar 70, 80, 40 anos para fazer isso. Ela foi a primeira. Então, vamos... tem uma discussão muito interessante também que a gente conseguiu pôr. Eu lembro que isso foi um debate, uma contribuição que o Genuíno deu. O Genuíno era um deputado que teve uma contribuição importantíssima. Ele, na época, também o Eduardo Jorge. A gente estava numa discussão terrível. Tem que incluir os casos de aborto já previstos em lei, porque isso está na lei. Então, a gente tem que pôr... Aí o Genuíno disse assim, tem uma sugestão. Vamos pôr os casos de aborto previstos em lei. Porque se você põe já previstos em lei, se são dois, eles vão ser dois sempre. Quando você põe previstos em lei, se ampliar a legislação, você pode garantir mais. Então, esse já, ele limita a duas situações. Se você põe tira o já, ele pode ampliar. Então, eu lembro bem dessa discussão, uma atividade no Rio, que foi bem, e para chegar à construção desse texto, foi um sufoco, assim, porque
Tem gente que não queria, claro. Tem gente que acha que isso não é um tema de plano de governo, não é um tema que entra. Gente que é contra o aborto e gente que acha que você tem que pôr tudo. É, então você tem uma mescla, fazer uma mediação, uma negociação mesmo. Então sempre foi um tema que exigiu muito e acho que a gente fez muita campanha pública, principalmente na época que as católicas começaram também a fazer, a SOF fazia. Tem um momento que essa coordenação de mulheres de São Paulo pôs o tema na onda e nós tínhamos uma sintonia boa com o movimento. Nós tínhamos, do que diferente que eu acho que tem hoje, a gente era muito presente no movimento feminista, no movimento de mulheres. Então as mulheres do PT estavam lá identificadas como petistas. Assim, sabe, PT com bandeira, com... Então, acho que tinha uma presença muito forte. Então, e também o inverso era, o contrário verdadeiro. As pautas do movimento vinham para nós, né? Então, acho que isso foi uma coisa interessante. E o conceito de gênero, né? Quer dizer, uma coisa que eu por experiência, assim, né? Quer dizer, no início, acho que comentei um pouco antes já, né? A gente falava de questões de mulheres, outras mulheres, feminismo e tal, mas não falava tanto em gênero, né? Hoje em dia, inclusive, virou uma, até mesmo a direita, é uma das coisas que a direita ataca fortemente, né? E toda uma distorção, inclusive, da discussão, né? Mas o que você recorda, assim, de quando que o debate sobre gênero da forma atual, assim, começou a ser colocado nesse meio, assim? Não, eu lembro mais, assim, porque como eu estava num grupo de mulheres, não tinha muito esse... eu lembro mais das experiências que as companheiras sindicalistas traziam. Que gênero era menos nefasto que feminismo. Você fala assim, eu sou feminista, era assim um carimbinho, né? Assim, com vários agregados, né? De não ser feminina, de ser sapatão, de não gostar de homem, de ser um penduricalho, assim. É como se fosse uma outra coisa. E o gênero, ele facilita mais você ter, por exemplo, comissão de mulheres ou grupo feminista, você ter grupos que discutam a questão de gênero, porque aí ela incorporava os homens também. E nós temos experiência muito nefasta. Você pega, por exemplo, o Sindicato dos Químicos, que é um sindicato grande de São Paulo. A Secretaria de Gênero ficou com homem, porque é gênero, você olha para você mulher, né? Então, Ele amaciava mais. Do nosso ponto de vista, no começo, ele vem para disputar um pouco o tema do feminismo. E ele é mais palatável para ser absorvido para os diversos espaços. No PT, nós mantivemos a ideia de que fosse de mulheres, não era gênero, era mulheres, porque achamos que era um espaço, que era fundamental ter um espaço de auto-organização e fortalecimento das mulheres. Então, essa ideia de que tem uma comissão, uma secretaria de mulheres, era central para que desse força a essa luta, né? Então, acho que foi uma coisa importante. E acho que ainda tem um pouco. Hoje, por exemplo, ainda tem gente que trabalha mais com gênero e menos com feminismo. Claro, a discussão de gênero tem toda uma... Hoje, com as discussões de sexualidades, gêneros, então... Mas tem a ideia do feminismo como um projeto político de alteração, né, da relação de desigualdade entre homens e mulheres na sociedade como um todo, que é uma coisa mais ampla, né? Então... Certo. Você falou assim que hoje em dia você já não está numa militância partidária tão ativa, é mais filiada, mas não tem. Mas nesse período, então, você chegou, em termos assim, de trajetória de funções, cargos no PT, você falou um pouco de campanhas eleitorais, da comissão estadual, né? E na executiva, você. Em que período que você esteve na executiva nacional? Eu não lembro, eu participava mais como porque eu era da Secretaria de Mulheres, então não era assim uma... não tinha uma participação muito... estava mais focada no tema, né? Então, né? Mas foi bom, foi bem bastante interessante, você acompanha as discussões gerais, né? Porque senão você não fica isolada, né? Nas discussões, então poder participar já era uma demanda importante, porque a Secretaria pudesse acompanhar as discussões gerais dos temas que acontecem no partido. Acho que isso foi uma coisa bastante
Porque já foi uma mudança da própria composição da executiva, né? Incorporar essas representações. É, E no período agora dos governos, né, Lula, Dilma e tal, você estava na SOF, você ainda estava trabalhando na SOF? Não, eu estava na CUT. Ah, na CUT. Então, eu trabalhei no governo da Marta. Uhum. Eu era assistente da Tatal, que era a coordenadora. Como é que foi essa experiência na prefeitura? Ah, foi muito boa, achei que foi muito interessante nessa área de... Eu acho que primeiro... Tinha-se uma visão muito, muito clara de que o Estado tinha que ser um indutor de políticas, políticas que alterassem a vida das mulheres, políticas que ficassem. Então, nesse sentido, não só os serviços, mas também atividades de formação, de educação, enfim. Então, conseguiu ter um trabalho bastante interessante e em cima dessa concepção aí, iniciada em 94. E aí que eu acho que foi importante, a gente conseguiu fazer as conferências de mulheres, que foi a primeira conferência municipal de mulheres, a segunda conferência municipal de mulheres. Acho que isso teve uma participação bem intensa, porque antes das conferências você teve conferências regionais, temáticas, enfim, foi bem, bem produtivo assim, para chegar a um resultado coletivo. E eu acho que internamente funcionou também, porque a gente tinha nessas ideias que a gente... pensa de governo, que internamente você tem uma disputa, porque não é todo mundo que... Você tem um governo do PT, mas ali tem diferentes cabeças do PT e diferentes cabeças de outros governos, outros partidos. Então, que era importante ter uma disputa interna do governo. Então, a gente tinha um fórum intersecretarial de mulheres, que era para discutir as políticas de forma transversal, ver como cada secretaria podia... pensar seu tema incorporando as mulheres. Isso tem mais ou menos sucesso em algumas secretarias. A educação foi muito bom, a educação foi excelente, a gente conseguiu um diálogo muito bom, produzir materiais, fazer atividades juntos, seminários nacionais, internacionais, ter publicações que eram educação para a igualdade. Então, isso foi uma coisa bastante interessante. A gente conseguiu diálogo com a saúde. Aí a saúde é um tema que a gente conseguiu começar, mas não deu conta de terminar, que é a gravidez na adolescência, que é um tema que você pega educação, saúde, na época tinha a Secretaria da Juventude, então é um tema que ele exige que você trabalhe várias coisas. Eu acho que conseguiu avançar ao fazer um equipamento na cidade de Tiradentes, que é o primeiro centro que pensa na questão da sexualidade e direito reprodutivo. Foi uma experiência muito interessante, apoiada pelo governo japonês. Então, foi uma coisa que serviu de espaço também, de referência pelo tipo de administração, assim, de aberto para a comunidade. Assim, então, foi uma coisa bem legal. Acho que na área de trabalho é uma área mais difícil, mas a gente teve boa... vinculação com o pessoal dos projetos, dos programas sociais, que era muito legal que o pessoal fazia, assim, pensando em trabalhar com as pessoas, né, a geração de renda das pessoas em então, situação vulnerável. Acho que esse foi um tema bom. O tema da violência, a gente conseguiu ampliar o número de serviços, tanto diretos como conveniados, acho que isso foi uma coisa bastante, e avançar para uma proposta que depois foi concretizada. Mas saiu ali que era a proposta da casa de passagem. Porque a gente tinha o abrigo e tinha o centro de atendimento. A casa de passagem era a ideia assim, se eu briguei com você, eu preciso de 3 dias para pensar em minha vida. 3 dias, eu não sei se eu preciso. Você não está me ameaçando matar, não está me ameaçando nada, mas eu preciso de 3 dias para pensar em minha vida. É um lugar que você pode ficar para se reorganizar, ver o que você vai fazer da vida. Pode voltar, pode ir para outro lugar, enfim, mas naquele momento não dá para ficar. Então, essa ideia da casa de passagem, ela vem com esse, pensando um pouco nessas situações transitórias, né, que às vezes a pessoa não tem como resolver. Saúde, educação, eu acho que um trabalho com a Guarda Civil foi bastante interessante também na época. Então foi um trabalho bastante, eu acho que foi muito legal. Tem material todo organizado nessa época, até mesmo com o transporte que a gente fez, que foi muito bacana.
um concurso de poemas, de poesias nos ônibus. Esse foi um negócio bem legal, assim. A gente teve apoio daquele rapaz, gente, como é que é? O Edson da... Ali de onde tem aquela feirinha de Pinheiros, de Pinheiros ali no Largo, na Benedito Calixto. Ele nos ajudou e a gente fez, a gente contou com participação de jurados importantes, a Lia Luft, a gente, aquela que eu gosto tanto, que é do Paraná. Enfim, foi uma coisa muito com regulamento, com tudo, aí publicava os vencedores. Era aquele, o SP Trans, que tem, sai põe nos ônibus, saiu assim com os poemas vencedores, né? Então a gente tem também muito legal essa ideia, porque é um jeito da saúde entrar. Fora que toda essa área de violência tem que ter cooperação de todo mundo. Porque, por exemplo, na Casa Abrigo é uma casa que funciona assim. As crianças têm que estar matriculadas na escola offline. Tem que ter atendidas no posto offline. Então tem que ter toda uma rede de funcionamento para não identificar onde fica a casa e para o agressor não correr o risco de chegar. Né? Porque em alguns casos isso é perigoso. Então... Você ficou os 4 anos? Fiquei. E aí você falou da CUT, a CUT foi depois disso? Você foi trabalhar na CUT, na estadual ou na nacional? Nacional. Eu trabalhei antes no INCRA. Fui trabalhar no INCRA, num programa muito... Aí já, muito pensando no governo do Lula, que estava começando a... Era um projeto específico com mulheres e era trabalhar nos assentamentos. Então, de organização das mulheres nos assentamentos. Então, uma coisa assim, bem daquele comecinho, que estava começando os projetos, né, de até, de financiamento assim, para pequenos empreendimentos de grupo. Então, a gente tinha aquela ideia que, bem no comecinho, assim, quero criar galinha, o que precisa? Fazer o quê? Aquele passo a passo. Outro, eu quero fazer doce, o que precisa? Bem, ia conhecer cozinhas, às vezes, conhecer os viveiros, ajudar a fazer projeto. Então, essa fase que era bem... E depois a gente não acredita que o negócio rendeu tanto. Por exemplo, as discussões iniciais de merenda. Eu acho uma coisa impressionante. Quando a gente via no começo, sabia por onde começar. Queria juntar uns produtores ali para vender coisa para a escola, né? Para as escolas. E falei, não, como é que deu? Deu um programa nacional e muito importante. Importante para os munícipes, importante para os produtores, assim... Então, o embrião dessas coisas assim foi muito legal, poder participar, poder ajudar. E entender, porque você está num grupo, você tem uma ideia, você não sabe ainda como é que ela vai colar, né? Então, queremos fazer, é importante ter autonomia. Outra coisa muito importante foi os programas sociais no campo, na região que a gente trabalha. Primeiro, em função da educação. Que ele ajudava muito as crianças, tinham que ir para a escola, para ter programa social. Segundo, na saúde, porque você tinha que pesar e vacinar. Isso, a cobertura vacinal é uma coisa assim que ali foi muito importante. E as pessoas começam também a ter uma referência de responsabilidade, né, nessas atividades. Foi muito legal essas coisas assim. Esse período foi bem bom, esse período... Você foi para Brasília ou você ficou aqui mesmo? Fiquei aqui, não. Aqui, trabalhando para o INCRA aqui. Tá. Eu trabalhava nos assentamentos aqui da região de Araraquara. O INCRA tem essa capacidade também. É, muito legal. E aí depois você foi trabalhar na CUT, é isso? Depois fui trabalhar na CUT. Quando... Acho que quando o Lula saiu, entrou a Dilma e mudou a direção do INCRA, aí eu saí. Trabalhei um pouquinho na Escola São Paulo, de formação. Depois eu fui para a CUT Nacional, trabalhar na Secretaria de Mulheres. E aí nós pegamos um trabalho, um período muito legal, que foi a discussão do debate da PEC das trabalhadoras domésticas, né? Da discussão, todo o processo da OIT, depois vim fazer. Então, com o nosso governo, foi uma coisa bem legal, porque deu para fazer... um vínculo da CUT com tripartite funcionou muito bem do lado do governo e do movimento. Então, isso foi uma coisa muito... Essa foi uma luta bastante, talvez seja a coisa mais central. Essa é a paridade, do ponto de vista político, a paridade.
Porque eu penso assim, o tema do trabalho ainda é um tema muito difícil da gente conseguir ter incidência. Muito difícil. Acho que assim, é o que mais... se às vezes não consegue ter parâmetros, objetivos para avaliar. Por exemplo, às vezes acontece assim, sei lá, você é vendedora, a Vanessa também é vendedora. Aí ela vende uma garrafa térmica, ganha aquela comissão. E você vai na geladeira, então você ganha outra comissão. E em geral tem já uns nichos, assim, não parece, é igual, os ganham comissão é igual. Só que a comissão de geladeira é diferente da comissão de garrafa térmica. E em geral, às vezes os homens estão nesses nichos nas vendas. Então, e isso tem várias coisas assim que são desse tipo, que a gente não consegue às vezes identificar, que fazem a diferenciação. Sem contar a questão que eu acho que talvez seja a mais importante, que é a questão do trabalho doméstico e de cuidados. Eu acho que tem aumentado muito o número de homens que têm gostado e têm desejado exercer a paternidade. Acho isso muito legal. Acho que tem, sabe, pega, leva, curte, abraça, beija, enfim. Isso tem uma coisa muito legal para as crianças e para eles. Mas ainda é maioria as mulheres ficarem por conta das tarefas domésticas de cuidado. Isso então cria uma situação muito difícil de acesso e permanência no mercado de trabalho mais formal, né? Então, e para isso acho que repercute muito, e às vezes a gente não consegue ter propostas que incidam, que possa alterar essa situação de desigualdade. Isso teria que ter um plano muito grande de políticas públicas. Eu acho que agora a questão dos idosos vai ser outro tema. Tem havido gente que tem que se aposentar para cuidar dos pais, ou enfim. É uma coisa que demanda muito, assim como as crianças são pessoas que têm necessidades especiais, né? Então tinha que ter uma política mais que pensasse isso mais integralmente, né? Assim, nessa área, porque essa coisa da diferença salarial, da diferença de função, essas coisas são muito fortes ainda no mercado de trabalho. E sem contar que, por exemplo, quando a mulher é chefe de família, em geral ela está sozinha ou ela tem o apoio de outra mulher. O homem, quando é chefe de família, em geral ele tem apoio de alguém. Ou da mulher dele mesmo, ou da mãe, enfim. É difícil você ter uma situação do chefe de família. Eu tenho um amigo só que é um chefe de família sozinho, mas é mais raro, né? Então, Maria Luísa, só acho que para a gente caminhar assim para encerrar, né? Quer dizer, partindo assim dessa experiência, né, de toda essa trajetória ligada ao movimento de mulheres, né, construção do PT, quer dizer, como é que você está vendo, vivendo essa conjuntura mais recente, né? Assim, porque a gente teve tanto avanço, né, com todas as dificuldades, as contradições, né, mas inclusive tendo passado, né, por coisas do plano local, estadual e federal, né, já depois vendo as políticas públicas, né, nacionais tendo um alcance tão grande, né, agora a gente está num período, né, de reação, de ataque, e dentro do PT mesmo foi um período muito de crise também, né, de exposição com essa coisa da Lava Jato, né, do impeachment, da prisão do Lula, né? Então, como é que você está? Quer que você falasse um pouco desse momento, assim, né, do ponto de vista da sua luta, da sua trajetória? Ah, acho que eu sou pessimista no diagnóstico, mas otimista na vontade, na ação. Eu acho que nós estamos com uma situação muito. Eu vejo hoje o PT muito ausente de alguns temas se manifestando como PT mesmo. Então, vamos pensar assim. Eu tinha trazido aqui uns broches quando você tem algumas lutas importantes, por exemplo, a questão de Brumadinho. Num outro período, eu imagino o PT entrar com isso como uma força, como uma pauta do PT, porque não é só Brumadinho, é Brumadinho e a visão que se tem de exploração mineral nesse país, né? Que é igual aos ciclos econômicos, assim, né? O ouro esvaziou, levou todo o ouro, pronto, fecha, balança, vamos pegar outra coisa. Então,
O que está acontecendo com a área de mineração é bem isso, né? Você vê, Minas é um estado maravilhoso, lindíssimo. Aí está sendo assim devastado e se destruindo a vida de pessoas, destruindo, enfim. Então, eu acho que falta às vezes uma posição pública do PT em relação a essas situações. Eu vejo também falta de PT enquanto PT nas coisas grandes que são feitas hoje em dia. Por exemplo, no 8 de março. No 8 de março tinha pouco PT. Quer dizer, não tinha pouco PT porque eu estava rodeada de pessoas ali que eram do PT. Mas uma aí era da Marcha Mundial de Mulheres, outra era do CONEM, outra era por ela mesma, enfim. Um monte de gente petista ali, mas não tinha assim, um bloco. É, por exemplo, eu sou da Marcha Mundial de Mulheres, a Marcha organizou, fez faixa, por exemplo, eu tinha que cuidar da faixa fora Bolsonaro, então eu fiquei ali do começo ao fim na faixa para segurar e garantir que ela fosse aproveitada depois. Mas tinha um grupinho que organizou, se organizou para ir, para fazer batucada, para segurar a faixa, para não sei o quê. E é uma ONG, né? Então é uma coisa pequena. No caso da marcha é um movimento, mas não é tão grande quanto o PT. Então, eu sinto falta às vezes, do PT com presença política nas coisas grandes. O meu medo agora, eu acho que está acontecendo muita resistência, ao contrário que às vezes as pessoas reclamam que está tudo muito... não está acontecendo nada, eu acho que está acontecendo muita coisa. Assim. Por exemplo, esse mês nós temos o 8 de março, tivemos o 8 de março, tem o 14 de março, tem o 18 de março, então... tem uma série de iniciativas, assim como tem várias pessoas que têm iniciativa menores, fazem seminários, fazem manifestação. A gente quase não vê, o que eu acho que isso é um problema hoje, quase não vê cobertura das coisas que acontecem. Do mesmo jeito que não cobriram quase nada do Lula indo para a França, também você tem manifestações como dos Correios, dos Petroleiros, enfim, da Casa da Moeda, que não são divulgadas com a intensidade que deveria ser. Mas eu acho que, nesse caso, meu receio é assim, a gente ficar numa situação próxima do que está o Chile. Que as pessoas se revoltam, se manifestam, vão para a rua, protestam, mas não tem uma direção política. Então, eu espero do PT que o PT... Eu acho que minha visão, eu estou no PT, acredito que o PT é o dirigente da revolução, será o partido que vai ter a capacidade de alterar a situação econômica e política desse país. Então, com o partido dirigente, às vezes eu sinto falta da fala, mesmo estando fora. O que o PT pensa sobre isso? Então, tem muitas notas, declarações, mas elas não expressam, às vezes, o que é o conteúdo que sai daqui e vai até... E acho que talvez seja... a própria organização do PT, porque antes com o núcleo você tinha que ter, saía daqui uma decisão, ia para o diretório ia para o núcleo e ali discutia. Então você tinha uma apropriação melhor do conteúdo. Mesmo esse caso da Lava Jato, eu acho que quem fez um pouco essa discussão de falar da importância do que foi a Lava Jato, da forma como ela foi tratada de maneira arbitrária e enviesada, foram os comitês Lula Livre. Acho que o comitê Lula Livre conseguiu fazer, em alguns lugares, com o próprio militante do PT. Que era todo, mas era um comitê Lula Livre do diretório tal. Mas o comitê, eu não sei explicar essa lógica, mas é assim que assim, acabou dando vida. Eu encontrei várias pessoas assim, da minha idade que não estavam mais militando no PT. Aí formaram o comitê Lula Livre para militar. Não sei se é a burocracia, se é o jeito que funciona, talvez pouco isso, porque você entra lá no diretório, se apresenta, se você não tiver um objetivo, você não é um lugar que você entra e fica. Se você apresenta, quer falar com quem? Ah, eu tenho uma reunião. Então tá. Ah, pode subir. Aí se eu sou uma pessoa que passa em frente ao PT, quero conhecer o PT, quero ver o PT, que não me chama para nada. Não tem nem lugar para sentar direito. Não tem nenhum kit recepção. Então, acho que isso é ruim, porque as pessoas querem ser acolhidas, né? Sim, vejam um exemplo das igrejas evangélicas que acolhem. Não precisamos ser como as evangélicas, mas o procedimento é correto, o acolhimento é importante. Então, eu acho que
Eu tenho muita esperança no PT, acho que é por onde a gente vai, mas eu acho que a gente precisa ainda... Está faltando achar a linha. Tem disputa, isso é da natureza da política, não tem jeito, mas tem que ter uma disputa que tenha... Eu acho que falta um pouco esse horizonte mais comum, né, para a gente trabalhar, porque eu acho que ainda tem uma disputa de pessoas que acham que esse governo vai se desgastar por ele mesmo. Depois a gente vem e vai ganhar as eleições no ano que vem. E outro lado, assim, ó, esse governo não vai se desgastar, e se se desgastar vai destruir de tal maneira o país, quem pegar depois vai pegar absolutamente quebrado e sem nada. Então isso resulta em práticas diferenciadas, que às vezes as pessoas não conseguem entender. Resulta numa prática que um lado defende que você tem que jogar força nas eleições, eleger o máximo de pessoas agora e já preparar o Lula para ser presidente. E outra que acha que não, você tem que ir na rua pedir fora Bolsonaro e todo mundo. Ele só, não é ele sozinho, ele, esse governo que está aí. Então, isso ainda não está afinado. Se você tem essas duas posições que ainda... Acho que por isso que significa uma certa divergência na orientação que você dá. Porque se eu estou preparado para disputar a eleição, vamos pensar em São Bernardo, se eu estou preparado para disputar a eleição, acho que isso é o caminho, eu vou trabalhar de um jeito. Se eu estou preparado para lutar fora Bolsonaro, eu vou lutar de outro jeito. Então, acho que essas coisas dão uma certa visão de mundo, dão diferentes práticas. Tá bom. E em relação assim, à luta, né, pelos direitos das mulheres, contra a desigualdade de gênero e tal, quer dizer, como é que você vê também esse momento, né? Quer dizer, a gente tem, comparando até, né, porque você, no momento você mesmo falou, né, no início também havia muita resistência, havia muita, né, não é uma, às vezes parece que as pessoas romantizam um pouco, assim, o passado, como se tivesse sido fácil, né, não foi, né, nunca foi, né, nem dentro da esquerda nunca foi fácil, né, mas agora houve uma onda reacionária muito forte, uma onda, né, de ataque, né, de demonização, inclusive do feminismo também, né. E você fala dos evangélicos, por exemplo, assim, é uma coisa que cresceu muito e tal. Quer dizer, nesse trabalho, como é que você sente, o que você pensa assim, sobre esse momento? Né? Então, eu acho que tem uma diferença entre o que a gente enfrentou no início do movimento feminista, pelo menos no período que eu participei, com o que tem hoje. Porque você enfrentava pessoas que consideravam como prioritária a luta de classe, é isso que já está acima de tudo, e depois, em conseguindo resolver os problemas sociais e econômicos, você teria que resolver os problemas das mulheres, dos negros, dos índios, enfim. Então, pessoas que não deixavam de reconhecer que tinha divergência ou que tinha diferença no tratamento entre homens e mulheres. Tem uma diferença de como você trata isso. Agora, e que você tinha expectativa assim, não, tudo bem, quando a revolução chegar, quando a gente tiver o governo, a gente vai melhorar isso. Então, não é que dizer assim, não tem. Hoje, nós estamos numa situação de que você tem um governo que é machista, que é patriarcal, que é xenófobo, que é racista, que ele é tudo junto e misturado. Porque ele diz que as mulheres... afirma isso, que as mulheres têm um papel, e esse papel é tradicional, e que deve cumprir esse papel. Deve usar a rosa para afirmar que esse papel é dela mesmo. Os homens também têm um papel. Então, ele e faz isso não só no discurso, faz isso na prática com coisas concretas. Faz isso cortando como ele cortou, porque, por exemplo, no pacto de enfrentamento à violência, era um pacto muito importante, que você tinha um vínculo com os estados, municípios e uma rede de serviços para tentar fazer esse pacto funcionar. Ele quebrou a verba, não tem. Primeiro que tirou, né, a secretaria, não existe mais. E segundo que não tem, foi reduzindo as verbas de uma maneira assintosa, né? Então, tem uma redução brutal de verbas. Isso, e também as formas como o Bolsonaro, basta ver uma coleção de vídeos do Bolsonaro como ele trata as mulheres. Quando ele chega tratando desse jeito, ele abre mão, ou diz assim, pode, para qualquer um que quiser fazer isso. Então, cresceu a violência contra as mulheres nesse período, porque a violência está legitimada. Está legitimada a violência geral, que chega,
chega pro menino ali, revista, dá um sopapo no menino sem ter nada, e tá legitimada a violência contra a mulher, porque você não é seu papel, não é sua, você não tem direito de fazer isso. Acho que com o Bolsonaro tem todo um conjunto de valores que estavam muito reforçados na ideia da família tradicional, que estão reforçados na família tradicional, que nem ele tem, né? Porque a dele ele já está casado 3 vezes, né? Mas ele, não, tem que ser família, né? Então, é uma ideia de que, porque isso protege, se individualiza, e tem uma ideia muito, assim, de demonizar quem não está nesse... Então, aí, o movimento negro, o movimento feminista, movimento LGBT, enfim, todos aqueles movimentos que são contra a ordem estabelecida são considerados praticamente subversivos. Veja a ginástica que fez aquele fulano de associar os Beatles à maconha. É um exercício imenso. Agora, eu acho muito grave a situação, a gente tem que tomar cuidado, acho que a gente ainda não consegue analisar direitinho, mas eu acho que pensar o que personifica isso do ponto de vista de autoritarismo, de ausência de liberdade, de falta de democracia, enfim, ele é um... E esses governos sempre foram ruins para as minorias, chamadas minorias. Então, é um governo que tem uma visão muito, eu diria assim, etnocêntrica, branca, masculina, e atualmente eu diria que vinculado ao agronegócio, porque é assim, o sistema financeiro, que não tem nada que explica essa sustentação, porque é muito barra pesada. Agora, ele também trabalha no nível do senso comum, né? Porque o senso comum é uma coisa difícil da gente tratar.